Vamos lá. Vem comigo.
Sua vida não. Vamos, já é. Você tem que criar um vírus para destruir tudo isso. Vamos. Achava que era isso que ia acontecer quando a Sentinel chegou?
Oi. É bom ver que você tá bem. Mais ou menos. Por que não me contou o que estava fazendo pelo David? Eu não sei. Não queria falar nada sem ter resultados conclusivos. É. Bem. Obrigada. De nada. Quer dizer... Ele é meu amigo. Olha, as coisas têm sido bem intensas para mim. Não tô acostumada a ser salva tantas vezes. Dias intensos, né? Não era assim que eu gastava o meu tempo. A gente se vê. Claro. Ok. Vamos arrumar essa bagunça. Até onde você chegou? Basicamente, a arquitetura está dando trabalho. Sem mim, você não iria à loja. Temos muito trabalho.